Fala, galerinha, né? Você tem um sonho de quando você vai naquele shopping, né? Aquela clínica que você vai, aquele banheiro cheiroso, né? Então eu vou te dar uma dica, tá? Simples, tá? Se o seu vaso é assim, ó, acoplado, né? A caixa acoplada, vou te dar uma dica. É, eu uso o Francis, mas pode ser o Febo, porque eles são mais duros, não são leitosos, né? Tipo creme hidratante, eles são mais duros. Né? Então eu gosto muito do Francis Alfazema ou do Febo Alfazema, daquele Febo cheiro de rosas, que eles são mais duros, né? Mais duros. Então o que, que a gente vai fazer? Uma meia, tá? De preferência uma meia mais fina, tá, pessoal? Uma meia Kendall, uma meia calça ou uma redinha. Você acha aquelas redinhas de loja? Você falou, oh, eu quero uma redinha. Aí o que, que você vai fazer? Simplesmente colocar um sabonete aqui dentro, tá? É, se for uma redinha, melhor, porque você deixa ela bem pra cá, a linhazinha da redinha, pra não estragar, deixa ela pra trás, no vaso, tá? O que a gente vai fazer é simples, você vai só abrir aqui a nossa tampinha, eu tô com a mão, só fica difícil, tá? Mas a gente abre aqui, ó, tá? E a gente então vai colocar esta meia aqui dentro. Você pode jogar também direto, tá? Direto o sabonete ali, tá bom? O sabonete ali, você pode jogar direto. Mas pode acontecer de entupir. Então, deixa ele na meia aqui, tá? Então, eu vou fazer agora pra gente ver como é que vai ser. Vou agora colocar o sabonete aqui. Dentro da meia. E toda vez que você dá descarga, pessoal, vai ficar um cheiro gostoso, tá? Um cheiro gostoso. Vamos lá. Ó, tá aqui dentro, sem truque nenhum. E aí, a gente vai agora colocar aqui. Lá dentro da água. Você esconde aqui, ó. Fecha a tampinha. Deixa lá para trás, não vai estragar a estética do seu banheiro, tá? Como eu falei, se for uma redinha, melhor ainda. E aí a gente vai dar a descarga. Vamos esperar um pouquinho para ele molhar bastante ali, tá? Vou dar uma pausa aqui. Encheu, né? Já dei uma descargazinha, ele já tá lá na água. Rapaz, o cheiro tá muito bom, tá? Muito cheiroso. Eita, que aroma, só um aroma muito gostoso, tá? Muito gostoso, vale muito a pena você fazer essa tática no seu banheiro, porque ele fica hiper, hiper perfumado. Na hora que esse sabonete desgastar bastante, essa água vai sair bem azul, tá, pessoal? Mas vai ficar seu banheiro muito, muito cheiroso. Se você gostou da dica, não esquece de dar um like, dar um seu joinha que ajude o canal a crescer. Se não é inscrito no canal do Maurício da Farmácia, ative o sininho para todos e se inscreva. E dê o seu like e faça o seu comentário se você já sabia disso aí, de deixar o seu banheiro muito cheiroso.